Esse é o vilão do off-grid. Quem tem energia solar, uma hora vai ter dor de cabeça com um aparelho desses. Vamos logo para o primeiro problema. Potência nominal. Eu comprei esse pequeno inversor chinês da marca Jinxi, que tem potência nominal de 2.000 watts. Mas no próprio aparelho, ele diz que só entrega 1.000 watts de forma contínua. E fui olhar de perto e descobri que ele não entrega nem 700 watts. Eu sou o Rubão Richner e estou refazendo o sistema solar off-grid do meu motorhome. E resolvi instalar um inversor. Venha com o tio para aprender tudo o que você precisa saber sobre inversores off-grid. Se você não sabe o que é inversor, esse aparelho serve para transformar a energia das baterias em energia que você poderá ligar seus aparelhos elétricos. É como se fosse um transformador, só que transforma energia contínua em corrente alternada. Só para você saber, corrente contínua tem a representação de um ou dois traços retos, e a alternada é representada por essa curva sinusoidal. Dessa forma, você poderá ligar equipamentos, como a geladeira na bateria do seu sistema solar, sem precisar trocar o compressor. As placas solares carregam as baterias e a energia das baterias pode ser usada diretamente em equipamentos que funcionem 12 volts, ou com um inversor que transforme os 12 volts em 120 ou 220. Esse tipo de inversor é chamado de off-grid, pois ele não pode ser ligado na rede elétrica da concessionária. Ligá-lo por engano na rede elétrica é um dos principais motivos de danos ao sistema off-grid solar. Mas deixa o tio explicar isso certinho. Eu mantenho meu sistema de energia solar para ser independente da rede elétrica. Esses sistemas são conhecidos como off-grid, por estarem fora da rede. Eu não pretendi usar um inversor, já que tudo que eu instalei em meu motorhome é 12 volts, e dessa forma eu posso ligar diretamente nas baterias. Acontece que o mundo dá voltas. Eu precisei usar um ferro de solda dentro da van. Depois, eu precisei usar um aspirador de pó, e acabei descobrindo que precisaria de um inversor. Aí eu fiz uma pesquisa para comprar um inversor bom e barato. E acabei chegando nesse carinha aqui. Esse é um inversor da marca Jinxi, de fabricação chinesa. Tem muitos outros desse mesmo modelo, com potências diferentes, de variadas cores. Vários fabricantes fazem modelos semelhantes a esse. Este equipamento é um dos mais vendidos para o sistema off-grid de energia solar. Deixa eu te explicar. O sistema solar tem dois tipos. Um que é ligado na energia da concessionária é chamado de on-grid. E um que não é ligado na energia da concessionária e é chamado de off-grid. No nosso caso, nós temos um sistema off-grid, que não é ligado na corrente elétrica da concessionária. Temos baterias para armazenar a energia gerada durante o dia. Nesse sistema, podemos usar um inversor mais simples, como esse, que não pode ser usado ligado na rede elétrica. Agora, quais são os problemas dos inversores? Parte dos problemas desses aparelhos são criados pelos próprios fabricantes. Como você pode ver, esses equipamentos mais baratos têm uma potência de pico e uma potência nominal. Potência de pico seria uma potência que o inversor pode suportar por alguns milissegundos sem entrar em proteção. Acontece que esse aparelho não tem capacidade para entregar a potência nominal. Primeiro sinal, o cabo de alimentação que vem nele só suporta 700 watts. Aí você deve pensar, e se eu trocar por um cabo mais grosso? Aí eu olhei dentro e os cabos internos também são finos. Então não adianta levar corrente se ele não vai suportar. Os cabos de saída são também muito finos, tendo no máximo 1 milímetro de espessura, ou seja, também não aguentam 100 watts de potência. Olhando os componentes internos, vemos que o aparelho não foi feito para suportar a carga que iria suportar. Assim, eu considero a potência máxima dele de 700 watts, que é a potência máxima que os cabos de alimentação suportam. Ele é apropriado para até 500 watts de uso contínuo, ou seja, 1/4 da potência nominal do aparelho. Para o uso que eu pretendo dar, é o suficiente. Eu assisti alguns reviews desse equipamento, vi os vídeos do Eduardo Aquino, do Tarcísio Simone. Pelos testes que eles fizeram, eu sei que ele realmente entrega uma onda sinusoidal pura. Porém, é uma onda com muito ruído. Isso pode provocar alguns problemas em alguns aparelhos mais sensíveis, como computadores, aparelhos de som e de imagem. Mas ele pode entregar até 500 watts de potência sem entrar em proteção. Isso é o suficiente para ligar os equipamentos que eu pretendo usar de forma eventual. Os outros problemas dos inversores são causados pelos usuários. Comprar equipamentos com potência insuficiente é um deles. Se ligar mais carga que o inversor pode suportar, ele irá entrar em proteção. E se você insistir, ele irá queimar. Com esse aparelho aqui, isso é bem fácil de acontecer, se você acreditar que ele pode entregar até 1.000 watts de forma contínua. Então, tenha certeza da capacidade do inversor que você está comprando. As marcas de referência, como a EPVER, por exemplo, realmente entregam a potência nominal. Porém, esses aparelhos genéricos da China só entregam 1/4 da potência prometida. Outro cuidado a ser tomado é sobre a frequência da corrente de saída. No Brasil, usamos 60 Hz e os inversores devem ser configurados para essa frequência. É muito comum os inversores chineses terem frequência de 50 Hz. Normalmente, isso está escrito no datasheet do aparelho. Mesmo assim,
tem a possibilidade de configurar em alguns aparelhos. Nesse aqui é possível, mas o principal cuidado que se deve ter na instalação desses equipamentos no off-grid é ter certeza que não irão receber tensão da rede na saída deles, pois esse é o principal motivo de queima de inversores. Na minha instalação, eu vou colocar no sistema de chaveamento para evitar que a energia elétrica externa esteja ligada ao mesmo tempo que o inversor esteja alimentando a rede interna. Coloque aí nos comentários se você quer que eu faça um vídeo mostrando como fazer essa instalação. Para proteger a sua rede e o seu inversor, você deve instalar disjuntores na entrada de corrente do inversor e na saída do mesmo. Eu recomendo que você troque o cabo que vem por um cabo mais grosso, pois esse cabo não tem capacidade de receber muita carga. Mesmo o aparelho não suportando mais carga, um cabo mais grosso vai evitar queda de tensão quando você for usar o inversor solar. O segundo risco para o seu inversor e para sua instalação elétrica off-grid é um curto-circuito, tanto na entrada quanto na saída do inversor. Isso pode ser evitado tomando muito cuidado na instalação dos equipamentos. Nunca ligar os equipamentos com a energia conectada. Sempre usar disjuntores e fusíveis adequados e cabos nas bitolas certas para as correntes que serão consumidas pelos aparelhos. Eu mesmo provoquei um curto-circuito nesses terminais a primeira vez que eu instalei o inversor no barramento. Foi um grande susto. No meu caso, eu vou colocar um disjuntor bipolar de 63 amperes na entrada do inversor, pois a corrente máxima que eu espero que passe por aqui é de 60 amperes, já que eu sei que mesmo sendo de 2.000 watts, ele não tem capacidade de fornecer mais que 700 watts do pico de tensão do aparelho. E na saída, eu vou colocar um disjuntor de 10 amperes. Você deve estar pensando, mas a corrente que entra não é a mesma que sai? Deixa o tio explicar. A potência em watts será a mesma, mas como o inversor vai elevar a tensão de 12 para 127 volts, a corrente na saída irá cair para apenas 6 amperes. Por que que eu não usei um disjuntor maior na entrada do inversor? 63 amperes não está muito próximo da corrente máxima esperada na entrada do aparelho, que poderá ser de 60 amperes? Primeiro, é difícil achar no comércio disjuntores com capacidade maior e 63 amperes. Depois, esses disjuntores são de curva C e suportam correntes de 5 a 10 vezes maiores que a nominal. Claro que uma corrente maior que 63 amperes por um tempo prolongado irá desarmar o disjuntor, mas eu não pretendo usar essa carga toda nesse aparelho. Por que esses disjuntores têm essa tolerância tão grande? Calma, o tio explica. Os disjuntores de curva C têm essa tolerância porque são para alimentar cargas indutivas. Por exemplo, o compressor da geladeira, quando liga, ele consome por alguns milissegundos uma carga 8 vezes maior que a carga normal de uso dela. Esse pico de tensão não deve desarmar o disjuntor, pois o pico de consumo é instantâneo e cai em seguida. Por isso, todo o sistema elétrico deve estar dimensionado para os picos de tensão dos aparelhos que são ligados nele. Outro problema para os inversores é o excesso ou queda de tensão na entrada dele. Ele trabalha com uma faixa grande de tensão, mas se a tensão subir ou descer para fora dessa faixa, ele poderá entrar em proteção, ou até mesmo queimar os seus componentes. Esse aparelho que eu comprei funciona entre 10 e 15 volts e não pode receber tensão fora dessa faixa. Quando você pensa que já tem problema suficiente, tem a sobrecarga para ser pensada. Se você colocar mais carga que o aparelho suporta, ele irá entrar em proteção e eventualmente queimar os seus componentes. Por isso, é importante saber a capacidade real do aparelho. Esse meu só deve dar 500 watts real. Então, eu não posso ligar nenhum aparelho que tenha potência maior que isso. Um exemplo, meu frigobar tem uma potência de 93 watts. Em princípio, poderia usar esse inversor para funcionar ele. Só que a potência de partida desse aparelho é de 8 vezes a potência nominal. Ou seja, para ligar ele, vai consumir por alguns milissegundos 744 watts. Pode ser que o inversor suporte essa carga ou entre em proteção. Eu acredito que ele daria conta do frigobar, desde que fosse o único aparelho a ser ligado nele. Se ligar uma lâmpada que seja, eu creio que ele não terá capacidade para suportar um aparelho como esse. Eu já liguei um aspirador de pó que consome 700 watts e usei ele por alguns minutos e ele não apresentou nenhum problema. Mas eu sei, pois estou usando ele no talo e não posso fazer esse uso por muito tempo. Eu modifiquei esse inversor para usar no meu sistema e tenho algumas considerações sobre ele, se vale a pena ou não. Se você quiser saber como eu fiz essas modificações e o que eu estou achando desse inversor, deixe aí nos comentários para que eu faça um vídeo a respeito. Para saber mais sobre energia solar off-grid, clique no vídeo que está aparecendo na tela.